É o Kiko. Kiko, eu quero que tu me fale um pouco da noite de hoje, de onde surgiu essa ideia, essa decoração, esse palco 360 graus. O que, que o pessoal, o público que vira hoje aqui pode esperar dessa noite? Boa noite. O público que vem aqui hoje espera a gente está preparando uma grande surpresa, que é o palco 360, que é o mais esperado. Foi um desafio que a gente teve no começo de janeiro, que a gente terminou o ano com 3 botiquinhas ano passado, e esse ano a gente queria inovar. O palco 360 vai esperar um grande show, com uma dupla maravilhosa, que é o Jarbas e o Jonas, os irmãos, assim, que a gente chama metralha, né? Então, o público vai esperar um grande show, que um palco 360, onde tu tiver, tu enxerga. Então, ele não tem, fica no meio. Essa foi uma ideia inovadora que a gente teve, um desafio muito grande. Então, a gente está aí para trazer algumas novidades, uma noite de samba mesmo. E a gente teve essa ideia no passado, assim, uma brincadeira, que a gente disse assim, a gente sempre fez a confraria em lugares fechados, onde que a gente só fazia para nós, só para nós. E aí, a gente resolveu abrir o público. Vamos fazer. Fizemos o primeiro, a ideia deu certo. O segundo, maravilhoso. E o terceiro, então, nem se fala. Então, a gente teve, esse ano, a gente, em 2015, a gente resolveu ir mais além. E a gente vem mais botequim por aí, vem mais surpresas, vem mais coisas boas aí, vem mais desafios. Kiko, então agora eu quero que tu deixe uma mensagem, quero que tu faça um convite para quem não pôde vir nesse botequim da confraria, que no próximo, que eu sei que vai ter, já falou comigo, que venham então, porque, olha, tá demais isso aqui, é impossível ficar de fora, gente. Bom, quem ficou de fora é uma pena, assim, ó, a gente começa sempre com 2 meses antes a divulgação, então as pessoas às vezes ficam assim, não, vamos deixar os ingressos muito rápido. Então, assim, ó, pessoal, fica o convite da Confraria das Quintas pro próximo botequim, dia 10 de julho, é uma surpresa ainda, não sei se ainda vou divulgar hoje à noite o que é, que já tá na mente, já tá tudo surpresa, mas assim, ó, dia 10 de julho, a partir das 21 horas, aqui no Espaço Caminho. Então, como assim, com o seu ingresso antecipado, primeiro lote é baratinho, segundo lote também, então assim, ó, são ingressos limitados, entendeu? Por isso que a gente cuida muito pra segurança de tudo, porque hoje a gente montou uma estrutura jamais vista no samba em Santa Cruz. Isso eu digo, no samba é a primeira vez que a gente monta um palco 360. E vocês vão conferir ainda hoje tudo que rola, que vai rolar aqui no botequim. Kiko, muito obrigado e sucesso a vocês todos. Muito obrigado, nós que agradecemos. E não fique de fora, dia 10 de julho, próximo botequim da Confra aqui no Espaço Coabrari. Eu vou estar aqui, vocês têm que vir também. Não deixe o